Oi, eu sou o Lu. E eu sou a Ju. Hoje a gente vai ver o melhor vídeo da internet, que é a... Esqueci o nome, amor. Explica o quê? Esqueci o nome da menina, da mulher. Ué, da Mommy Love Isso, Lashes. Desculpe. Mas, gente, esse vídeo vai ser um react. E vai ser uma história em que a Mommy Love Lashes, a Kissy Missy e quem mais vai estar grávida? A Vene vão estar grávidas. E quem será que é o pai? Será que é o Hugwug? Nossa, mas são três meninas, como que só tem um pai? Isso é esquisito. Não sei, né? Porque o Hugwug é o cara que tá em todo lugar, né? Ah, mas isso é esquisito. É esquisito, mas vamos ver se foi o Hugwug ou se foi o Zezinho da Esquina? Vamos. Vamos ver, vamos lá. Pega vamos nosso... Vamos pegar nosso equipamento de última geração aqui. Gamer. Gamer, extremamente gamer aqui. Eu vou colocar aqui no meio da gente, põe no meio da gente. Vamos lá. E play no play, vamos. Ó, já começa no Bob Esponja. É porque é o canal, né? Florestona. Ó, a Vene no meio do mato. Eita, por que tá no meio do mato? Ó. Nossa, aqui que tem que ser mãe do Hugwug. Hugwug, olha aí. Né? Eu vou até baixar um pouquinho o volume que tá dando meus ouvidos. Ó. Ah, a Vene pegou ele no colo. Ah, não. Não, é. Ela tá baixando. Ah, ela tá pensando assim, nossa, eu queria ter um filhinho. Ó, é, pareceu uma aranha. My God. É a Mommy Long Legs. Será? Não sei. Olha o bração dela. Né? Ela teve uma ideia. Por que que colocaram uma bunda na Vene? Ela coçou a bunda pra pegar um chip. Né? Ah, ela vai fazer uma magia. Nossa, ela virou gigante. Caraca, virou a Mommy Long Legs. Um chip fez a aranha virar a Mommy Long Legs. Ó, e tá falando que quer roubar o Hugwug. Você nem sabe se é isso que ela tá falando. Falou, mamãe. Eu leio lábios. Ah, entendi. Ó. Ó, que se mexe com seu neném. Nossa senhora, apareceu um monstro. O boi. Meu Deus. E ela ficou com muito medo. Mas olha a cara dela. Olha que doido. Soltou teia. Roubou o Hugwug. Você estava certo. E o Hugwug tá tipo chorando muito. Ele pensando. Cadê ele? Foi embora. Caraca, essa é a Mommy Long Legs que solta teia. A verdadeira. A verdadeira, né? A verdadeira. As outras nunca soltam teia. Sendo que é tipo uma aranha que não solta teia. Mas é uma aranha com quatro patas, tem quesito. Nossa, e agora? Roubou pra ela e agora... E o coitadinho... Ficou preso. Que tipo de mãe falsa é essa? Ficou preso, amor. Nossa. Salou, bom trabalho. Bom trabalho. Olha, deu um abraço, pagou com o abraço. Olha, ela tá com chip. Se tirar o chip, acabou, né? Ó, o Hugwug vendo tudo isso. O Hugwug tem que ser esperto. Ele não pode ser boca, não. Não pode. Então, agora... Que isso? Chegou aqui sem visto com uma bandana. Claro, porque ela tá disfarçada. Ah, tá disfarçada. Policial disfarçando. Entendi. Meu Deus. Ai, que dor! Isso é um prego, mano. Não, é no parafuso. Parafuso. E daí... Nossa senhora. Nossa, só se deu mal. Essa Mommy Long Legs é pior do que aquela outra do Game. Eita. Olha. Ah, o Hugwug falou assim, mãe, pega o chip das costas dela. Caraca. Ó. Vai, que se bici, vai. Ó, tirou. Me lascando. Virou uma aranha normal, foi embora. Tchau. Sei, valeu, sim. Falou. Valeu, mas falou. Ela tem a Vene. Eita, Vene. Ué, Vene. Ué. Ué, não entendi. Não tô entendendo. Ela não tinha virado. Eita. Nossa, virou a Vene Long Legs. Mas por que a Kissy Missy colocou nela, senão ela vai ficar mais forte, né? Probleminhas, eu acho. Ah, porque daí ela controla a Vene. Quem tem esse chip, entendeu? Comanda, pode crer. Comanda. Olha que fofo, que história linda. Conseguiram sair vivos ou não? Não sei se não saíram ainda. E quem ficou grávida? Ninguém até agora, né? Ah, tá. Ó, tem alguma coisa pra lá. Uma poção. Como é que é o nome disso? Poção Mara, caldeirão. Nossa, ela se jogou no caldeirão, mano? Meu Deus, que é isso, gente? Ela se auto... Autodestrução. Eles estão felizes. Olha o popozinho do Hugwug. Eu não sei porque que esse canal fica fazendo bundinhas nas pessoas, né? Mas ó, o Hugwug. Dormindo no asilo. Esse é normal, pelo menos. Nossa, ele dorme num cubo, num fósforo. Pois é, né? Ele tá na Playtime Co. Ó. Não toque.
Algo me diz que eu já vi essa animação. A gente já reagiu a essa animação, né, amor? Eu acho que a gente já reagiu a essa. Acho que é, vamos ver uma outra? Vamos ver outra, então. Vamos. Gente, começou outra. Aqui, tem a Pop, tem a Roxy, todo mundo bebê, Tex e Missy. Nossa, eles estão no Friday Night Funkin'. Cara, alguém joga Friday Night Funkin' ainda? Verdade, a gente amava dublar Friday Night Funkin', mas os vídeos, as pessoas não gostam mais de assistir. Os vídeos não pegam view, daí a gente parou. Até quem cria não faz mais. Ó, cresceram. Olha, cresceram, eles são crianças agora. Nossa, meu merda. Meu Deus! Que isso, os dentão da Tissimissi. Meu Deus, eu teria medo disso. Toma, toma, Tissimissi. É Tissimissi. Que isso, o pessoal tem uns poderes absurdos. Tissimissi contra a Roxy. Você sabe quem ganha, mano? Eu acho que é a Roxy. Ah, eu tô torcendo pela Roxy, porque Tissimissi me deu medo com aqueles dentes. Você não achou? Eu achei. Né? Ó, tem um veneno. Ó, a Pop deu um veneno pra Tissimissi. Caraca! Ai, meu Deus! No estômago. Meu Deus do céu. Nossa, olha, a Roxy já tá adulta. Tacou batom. Tacou batomzão. Ih, quem ganhou? Eu acho Nossa. Que foi a Roxy. Nossa, no popô. Eita, virou um ombro agora. Nossa, a Kissimis ficou muito feia. Caraca. A Roxy tá no 10 a 0. Nossa, depenou ela, deixou sem pelo. Sim, até... Ó. Cadê a Pop? Alô? Ó, roubou a roupa da Pop. Roubou a roupa da Pop. E... Ou ela fez uma fusão com a Pop. Eu acho que foi também. Meu Deus do céu. Gente, vai dar ruim. Um absurdo esse vídeo. Ó, o Hagman bem pequenininho ali no chão. Nossa, no olho. Caramba. Nossa, elas ficaram adultas. Adultas, adultas. Meu Deus, tal. A Roxy virou uma zumbi. Não sei, virou um monstro. Um Transformers. Transformers. Nossa, ainda mandou aquele rapzão, ó. Gente, eu tô com medo desse vídeo. Esse vídeo é estranho. Esse aqui é esquisito. E esse é mais estranho que tudo. Meu Deus, né? invocou três coisas sedenta de sangue, mano. Nossa, três Roxy fantasmas. E veio o Roxy aqui. Salvou a Tissimissi. Mas a Roxy não se deixou por completo. O Roxy tomou todas, mano. Nossa. Mas pelo menos, se a Tissimissi tomasse essas, ela ia morrer? Também acho. Eles estão tipo... Mas agora o que foi isso? Não deu... Gente! E acabou. Gente, esse vídeo vai ficando por aqui. E se você ficou até aqui, você vai comentar a palavra batalha. Porque teve uma batalha de rap aqui no final. É, teve uma batalha de rap aqui no então final. Então você vai botar batalha. E depois de comentar batalha, você vai acessar lá a nossa loja que já tem uns produtos lindos de FNAF. De também, sabe o quê? O que é FNAF? Conta pra mim. Friday Night Funk. Não é? Five Nights at Freddy's, mamãe, eu até me enganei. Galera, também, além de FNAF, que é Five Nights at Freddy's. Five Nights at Freddy's. Isso, mamãe. Tem, sabe o que lá? Tem a Kissimissi, o Huggy Wuggy e a Mom Long Legs lá na nossa loja. É o primeiro comentário fixado aqui, você vai acessar a nossa lojinha, mamãe. É isso aí, gente. E já adquire esses produtos, porque logo vai ter boneco nos novos. É verdade. Que vocês vão amar. E é isso, gente. Um beijo. Thank you.